O alvo da vez foi a igreja da Vila Coronel Carlos Falcão, zona sudeste de Teresina. Os bandidos arrombaram a paróquia Santa Luzia pela madrugada. De acordo com a coordenação da igreja, os bandidos entraram, olha só, pelo teto, destelharam e ao entrar na área interna deixaram marcas dos pés pelas paredes. A santa foi derrubada no chão e, por incrível que pareça, ela não quebrou, ficou apenas ralada. E o objetivo dos bandidos era levar o dinheiro que estava neste cofre. E conseguiram. Os assaltantes levaram cerca de R$ 800 do cofre. A gente está em campanha para fazer a climatização da nossa igreja. E todo mundo, a gente pede doação, coloca no cofre, né, as doações. E aí tiraram o dinheiro todinho do cofre e levaram. Durante a ação criminosa, um dos bandidos se cortou com o vidro da casa da santa. Para sair do local, eles arrastaram um dos bancos para o altar para alcançar o teto. A gente não encontrou a pista que a pessoa tinha passado, porque estava do mesmo jeito que ele deixou. As telhas estavam do mesmo jeito, só tava as coisas quebradas, o sangue e o banco em pé. Dois bancos que ele tinha colocado e uma cadeira. Esta é a primeira vez que a igreja é invadida por bandidos. Porque a casa de Deus não é para a pessoa entrar para roubar, é para a pessoa rezar, né? Orar pelas pessoas boas. Não pelas pessoas mal. Como é que a pessoa entra numa igreja para roubar? Eu acho que uma pessoa dessa não merece nem o perdão de Deus.